So you and me will kiss the sky goodnight. Hello! Tudo bem com vocês? Eu sou a Thay e sejam bem-vindos ao meu canal. Já vai se inscrevendo, deixando joinha. Bom, hoje a gente vai fazer uma coisa que eu nunca fiz. A gente vai fazer slime. Pois é, tem muita gente que tá me perguntando como faz slime e eu não sei, mas eu vou seguir uma receita que eu vi na internet e eu espero que dê certo. Eu espero realmente que dê certo, pessoal, porque eu geralmente lanço os vídeos sem muita edição, sem muito corte. Então vamos lá. O que a gente vai precisar para fazer esse slime? Coisas óbvias, como uma vasilha, né? E essa colher de silicone. Qualquer colher, tá, gente? Pode ser colher de pau mesmo. Uma cola, né? Um vidro de cola, cola branca. Espuma de barbear. Água boricada. Corante. E glitter. Então, vamos lá. Vamos começar nossas experiências, né? Começar a fazer o nosso slime. Vamos lá. Deixa eu pegar a cola. Vamos colocar a nossa cola aqui. Pessoal, eu realmente espero que dê certo. Eu acho que não vai ser uma boa ideia usar esse scrunch aqui durante esse vídeo, né? Porque vai acabar sujando a bichinha e nós não queremos isso. Olha só, eu coloquei um pouco de cola, acho que eu vou colocar mais. Coloquei mais cola. Agora é a hora da... Acho que dá pra fazer sentado, pessoal. Vamos evitar a fadiga, né? Vamos fazer igual o Jaiminho. Espuma de barbear. Que barulho constrangedor. Pelo menos o slime deve ficar cheirosinho com isso. Água boricada. Pessoal, eu vou fazer igual eu vi na internet, né? Eu não vou nem passar a quantidade certa pra vocês, porque no vídeo que eu vi também não tinha quantidade certa. A moça tava fazendo no olho, né? Sai! Não aconselho pessoas que não têm paciência a fazer slime. Bom, vamos pegar então o corante. Olha só, que interessante. Veio com selo de segurança. Isso daqui não dá pra abrir. Isso daqui você não pega e você abre com facilidade, né? Isso daqui foi planejado para testar a tua paciência e testar também se você tomou o seu Rivotril diário, porque não é possível. Vou lá, deixa eu tentar abrir. Tá vendo? Não dá. É um negócio que não foi feito para ser aberto. É um selo de segurança. Minha mãe tá perguntando, tá com pena de mim, tá perguntando o que é que eu abro. Não, mãe, eu vou resolver isso como uma dama. Brincadeira, pessoal, eu não vou meter a tesoura no negócio, né? Mas eu vou utilizar ela pra fazer um furinho. Crianças, não façam isso em casa. Peçam pra um adulto abrir pra vocês. Não é possível, será que o outro... o outro tava aberto. Bom, então, vamos deixar esse que tá com selo de segurança de lado e utilizar o corante, que não tá querendo descer, que não desce nem por nada, que não desce mesmo. Meu amigo, por que você tá assim comigo? Pode deixar, papaizinho, eu Então, me viro. pessoal, aconteceu um pequeno Deus, tá acidente aqui. esquisito hoje. Eu tenho Sujei um medo. pouquinho minha mesa. Mas tudo bem. É melhor ir ver Deus o que viu que ele não foi por tem. querer. Sujei também um pouco a minha mão. E não consegui fazer o corante cair no slime. Agora vai. Não deu certo.
consegue. Bom, eu consegui fazer um pouquinho do corante cair. Vou mexer, mas eu acho que já vai... Olha, já tá deixando esse treco... O negócio já tá ficando vermelho, né, gente? Tá parecendo que eu peguei uma beterraba, espremi com toda a vontade. Vou falar beterraba pra não falar coisas piores. Bom, vamos lá, olha só. Pessoal, é a primeira vez que vocês me veem cozinhando. Hoje nós estamos fazendo uma receita deliciosa de bolo de beterraba. Para isso você tem que adicionar... Não tem que adicionar nada, né, gente? A única receita que eu sei fazer é uma receita que não engorda e que é para comer com frio. O nome é gelo. Olha só. Tá de brincadeira. Eu acho, gente, que não vai ter tantos vídeos assim de slime no canal, não. Eu vou colocar um pouco do glitter. Era pra ser um pouco, mas foi bastante. E vou mexer. Vamos ver se isso vai dar certo, né? Olha, ainda tá bem cremoso, não tá do jeito que eu queria, não. Olha. Tá uma... Gente, será que até pra receita de slime eu não sou boa? Porque pra receita de comida, né, é um desastre. Mas até receita de slime, será possível? Vou colocar um pouco mais de água boricada e cola. Vai... O jubileu está esquisito hoje. Eu tenho medo. Eu acho que eu sou uma pessoa que não nasceu pra fazer slime. Vou colocar mais um pouco de tudo, né? Às vezes eu botei pouco, né? Vamos pôr mais um pouquinho, vamos ver se misturando vai. Se não for, pelo menos vocês vão rir de mim. Isso já é uma coisa que compensa, né? Mexer bastante. Tá cheiroso. Pelo menos se não ficar um slime funcional, vai ficar... Tá cheirosinho. Pessoal, que situação, hein? Tá ficando um pouco mais grudento. Vou pôr um pouco mais de cola, então. Minha ideia era economizar essa cola para utilizar em projetos futuros, né? Mas eu acho que não vai dar, não. Vou pôr mais um pouco de espuma. Por que essas coisas têm que fazer esses barulhos tão constrangedores, hein? Mexe, mexe. Parece que tá ficando legal. Agora parece que tá pegando uma consistência melhorzinha. Olha só, já tá dando pra dizer que é alguma coisa. Olha. Deixa eu ver. Pode deixar, não é um papaizinho, slime. eu me viro. Um pouco O mais de jubileu água está boricada. esquisito hoje. Eu tenho medo. É melhor ir ver o que ele tem. Pessoal, se não der certo, eu aconselho vocês a pegar um tutorial de slime de qualquer criança que tenha 5 anos de idade, que ela vai ensinar pra vocês direitinho a fazer um slime. Porque isso daqui tá parecendo uma poção esquisita, de algum treco, não aconselhável pra nenhum humano. Pessoal, nosso slime eu acho que falhou. Olha só. Isso não é um slime.
Isso daqui é qualquer coisa, menos um slime. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo de hoje pedindo pra vocês se inscreverem no canal. Curtirem. Se você pelo menos riu ou ficou com pena de mim, curta. Olha só, que tragédia. E ative o sininho. Amo vocês. Um beijo. Bye, bye. I say I'm too late. Got nothing.